Então eu vim aqui narrar um pouco do vlog de Nova York. Eu quase não consegui falar por conta do barulho, que a cidade é muito barulhenta, em todo canto tinha zoada. Então resolvi chegar em casa e narrar o vlog pra vocês, pra ficar mais completinho e vocês entenderem melhor o que tava acontecendo. Quando nós chegamos no hotel, já eram mais ou menos umas 5h30 da tarde, já tava escurecendo, então nós deixamos a mala lá e viemos pra Nova York. E pra chegar na cidade, a gente teve que pegar um metrô, assim, de mais ou menos uns 30 minutos de viagem. Foi bem rapidinho e achei a experiência bem legal. Eu nunca tinha andado de metrô na vida. E toda a cidade anda assim, gente. Pra chegar em qualquer canto, assim, você tem que pegar o metrô. E eu achei bem legal. Entrando num restaurante agora pra jantar. Chegando pra jantar, tava toda linda, toda maravilhosa aí. Pediu um burrito de frango com guacamole, minha mãe pediu carne, meu padrasto pediu uma torta, assim, de queijo, não sei. E tava muito gostoso, a gente foi jantar, que estávamos morrendo de fome. Mas depois fomos direto pra Times Square, né, gente? Já tava de noite, estamos em Nova York, então tínhamos que conhecer a Times Square primeiro. E foi muito legal, tava muito lindo, muita gente. É maravilhoso, gente, é muito iluminado, tem muito canto pra comer. Muita gente pra conversar, encontrei muitos brasileiros lá. Nem tive a oportunidade de falar com vocês ainda, porque eu não tive tempo. Eu tô aqui no meio da rua, literalmente atravessando. Mas, e eu tenho que contar um negócio pra vocês que aconteceu lá na Times Square. Tipo assim, muito doido. Estamos indo agora pro negócio lá do Rockefeller, a área onde eles montam a árvore de Natal. No caso não é Natal, mas a gente tá indo pra lá. Depois da Times Square, a gente foi no Rockefeller Center, que é também um ponto turístico bem importante aqui de Nova York. E é bem legal, gente. Quando tá Natal, eles colocam a árvore gigante, né, que é um ponto turístico. E o rink de patinação fica de gelo. É muito lindo, eu adorei lá. Yes, sure. Que legal, o menino pediu pra aparecer no vídeo. Agora a gente tá indo pra confeitaria do Carlos de Cake Boss, viciado em seriado culinária. Eu queria muito ir lá, então estamos indo agora. Bom dia, Nova York. Estamos nos arrumando para o nosso segundo dia aqui. E já pegamos nosso cafezinho aqui no Dunkin' ou no Avocado Toast, que é um Pumpkin Spice Latte. Aqui estamos no outono, então estamos provando todos os drinks que tem com abóbora. Fiz uma pele mais bonitinha, vou fazer assim um olho mais básico. Acho que não vou colocar delineado. Mas eu tô pensando em colocar uma jaqueta marrom de couro. E acho que vou tirar esse aqui porque não combina tanto. Mas enfim, gente, vou terminar de me arrumar aqui porque estamos um pouco atrasadas. Isso. Meio que pronto, só fiz um basiquinho assim, pele bonitinha e muito rímel. Coloquei, né, o look é o black. Depois eu coloco a jaqueta, agora eu vou tomar café da manhã. Está aprovado o pumpkin latte do Dunkin'. Muito gostoso. Mas agora eu vou comer pro café da manhã, que eu pedi um avocado toast. E o cafezinho? É, avocado toast. Oh, grilled cheese. I eat in America.
Estamos saindo agora, vou pegar ali minha jaqueta que tá pendurada e vamos para o Central Park. Estamos indo agora para a estação de metrô / trem, eu não sei o nome do negócio aqui, mas a gente tem que pegar, trem, o padrasto acabou de falar que é trem, pegar o trem para ir para New York City, área mais concentrada, para irmos para o Central Park. E o meu hotel é aquele ali, não me sequestra. O clima está perfeito, eu estou me sentindo em Gossip Girl, Manhattan's Elite. Segundo dia em Nova York, a gente teve que pegar dois trens pra chegar nessa área que é mais tranquila, né, do Central Park e é um pouco mais afastada da Times Square. Pela entrada oeste do Central Park, a gente passa em frente ao prédio de John Lennon, que foi onde ele morou e aconteceu um incidente. E logo em frente, na entrada, dentro do Central Park, tem um Strawberry Fields e o Imagine no chão em homenagem a ele. Tinha várias pessoas vendendo caricatura dele, fotos, CD e cantando músicas do John Lennon em homenagem a ele. É bem legal. Depois nós passamos o dia inteiro andando no Central Park, vendo as atrações, as pessoas. Tinha muita gente, tava muito lindo. Várias pessoas fazendo piquenique, correndo, brincando com o cachorro. É a coisa mais linda e tem muita coisa pra ver e pra fazer lá. Bom dia, gente. Terceiro dia e último também aqui em Nova York. Esse aqui é o lookinho do dia. Eu tô sem roupa já. Eu vou me arrumar aqui, depois eu falo com vocês. Gente, estou prontíssima para nosso último dia aqui em Nova York. Ficou o resultado do look, da maquiagem, tudo. Eu decidi colocar o contorno branco. E a gente vai colocar as malas no carro e sair para a Estátua da Liberdade, para passar de barco lá em frente à estátua. É bem legal. Então estamos colocando agora as coisas no carro, vamos sair do hotel. E depois vamos turistar até a hora da gente ir embora. Então é isso. Estamos indo pra Penn Station pra pegar o trem pra chegar lá na área da Estátua da Liberdade, que a gente vai fazer um passeio de balsa lá perto da estátua. Tô muito animada e meu lookinho tá muito lindo, gente. Olha isso aqui. Não, sério, estou me sentindo a própria Bella Waldorf de Gossip Girl. Maravilhoso. Nessa lojinha tá vendendo aquelas blusas I Love New York City. Eu quero comprar uma. Acho muito bonitinha. Eu tenho a bolsa já, daí quero comprar uma blusinha. Olha, gente, aqui que era as Torres Gêmeas, né? Que teve um atentado 11 de setembro e tudo mais. E daí a gente tá no memorial. As torres eram aqui, mas sério, muito bonito. É muito triste também, mas acho que o memorial é bem bonito, é bem grande. O pessoal vai lá pra tirar foto, pra ver. Estamos indo lá agora. Eu arrepiei agora. Olha o nome da cidade. Estamos na Wall Street. Não, na rua. Estamos na Wall Street, daí tem uns barraquinhos assim ao redor. E daí a gente tava andando e tinha um bocado de thrift store assim, em pé, com várias jaquetas e tal. Daí a gente encontrou essa vermelha aqui, maravilhosa. Minha mãe que achou por 12 dólares, daí a gente comprou. E eu já tô usando, ficou muito lindo, sério. Meu Deus, aqui em Nova York é muito legal, gente. Estou apaixonada, me sentindo em Gossip Girl.
ferry boat pra ver a Estátua da Liberdade. É muito legal, dá pra ver tipo, toda a Nova York, os prédios. E quando a gente chegar pertinho da estátua, eu vou mostrar pra vocês. Estamos voltando para a estação de trem, voltar para o hotel e voltar para casa também. E estamos mortos, acabados, cansados. Aqui é o memorial do 11 de setembro, que é em frente ao negócio da estação de trem que a gente está indo agora. Então é isso, gente. Vamos voltar para casa.